Hello, I'm Joel Daring with the International Volleyball Hall of Fame. We are speaking today with members of the induction class for 2015. This is Volleyball in Perspective. I'm joined by Elia Souza of Brazil, better known as Fafao, who will be speaking to us today with the assistance of our interpreter, Monica. Fafao, welcome. You are being honored for your playing career that spanned a Brazilian record setting five Olympic Games starting in 1992 and ended with the historic gold medal, the first for your women's team, in the Beijing Games in 2008, where you were honored as the world's best setter. Your teams collected silver medals at the 1996, 2004, and 2010 FIVB World Championships and at the 2003. And 2007 FIVB World Cup, where you were also selected as best setter. In the FIVB World Prix, you made it to the podium five times. In addition to the silver medal in 1997, your team won gold four times, including 2004, 2005, 2006, and 2008. What a great career. How old were you, I'm wondering, when you first started playing sports and when were you first introduced to volleyball? Quando você começou a, a praticar algum esporte e quando você começou a jogar vôlei? Bom, eu comecei a jogar não necessariamente vôlei, eu fiz todos os tipos de esportes e o que mais me chamou a atenção depois foi o voleibol quando eu conheci na escola. Foi onde eu tive a primeira oportunidade de jogar vôlei e praticar o esporte, foi onde eu decidi que eu seria uma jogadora de vôlei bem nova, com 9 anos. Eu um, I play all types of sport. But when I was in school, I was introduced to volleyball and that's when I decided that was going to be a volleyball player when I was only 9 years old. So was there a particular coach who had the greatest influence on you as a teenager? Uh, tem algum técnico que te influenciou particularmente quando você era adolescente? Ah, teve meu técnico que foi o José Roberto Guimarães, que hoje é o técnico da seleção brasileira feminina ele que me, que me ensinou a ser uma levantadora, ele que me motivou a fazer a treinar como levantadora e ele teve uma grande importância na minha vida porque foi a partir daí que eu comecei realmente a, a ser descoberta dentro do voleibol e, a, e as coisas aconteceram. Então, eu devo muito ao Zé Roberto que me ajudou bastante. If I would choose a coach, I would choose José Roberto Guimarães, which is now the women's national coach. and he was the one that introduced me to be a setter he was the one that incentivated me to be a setter to play volleyball and if i would have to choose someone it would be him because he had a great impact not only professionally but also in my life so brazil is known worldwide for excellence in volleyball both indoor and on the beach did you ever seriously think about playing beach volleyball você algum dia considerou jogar vôlei de praia? Não, <laughs> eu acho eu acho um esporte muito difícil e seria recomeçar um outro esporte, né? Então eu nunca me vi assim jogando vôlei de praia e, e nunca tive vontade também porque eu acho um esporte muito difícil. Uh, Não, uh, I think beach volleyball is a really hard sport, so to me I would have had to start over and learn a brand new sport and i never really wanted to play that sport because i believe it's really hard i'm also wondering if you had like a sport hero when you were growing up or maybe a particular teammate that you really looked up to você teve algum ídolo ou alguma companheira de equipe que você sempre se espelhou bom na verdade eu nunca tive uma jogadora que fosse que eu tivesse me espelhado quando eu passei a ser levantadora eu me espelhei muito no Maurício Lima que hoje também faz parte aqui do hall da fama é, pela maneira diferente como ele levantava na época eu acho que isso ia ser importante para mim como levantadora ter um diferencial então eu me esperei e me inspirei muito nele uh, I, never had a where I was looking up to. but i always looked up to mauricio lima which he's also part of the hall of fame here so as i was growing up and becoming a setter i was also looking up to him because i loved the way that he sat mm. and the different styles that he had in the game so at what point did you start to believe that you could play on the national team quando ah, você decidiu que você realmente when... poderia jogar na seleção brasileira eu fiz uma boa competição, né? Nós acabamos de ser campeã da Superliga e eu tinha certeza que ia ser convocada e foi a minha primeira convocação, eu nunca tinha ido uh, para uma seleção antes, foi a minha primeira vez e eu esperava muitos anos por essa oportunidade e quando eu tinha já quando eu era adulta, foi a minha primeira convocação e acho que foi um dos momentos mais mais lindos e mais esperados da minha vida. The moment that I realized that I would be able to play for the national team was after I won the Superliga. It's a national competition in Brazil. And I was waiting for many years to be chosen as a setter to play in the national team. And I was already an adult, so after that, I finally got my opportunity to play in the national team. Mm. So I remember watching you play many times, and I would describe you, I think, as an artist on the court. O que você think que strengths como Ele teve jogar muitas vezes e te chamou de artista como jogadora. Quais são as, as suas principais características como jogadora, as suas principais forças, digamos assim? Obrigada, né, por chamar de artista. Eu acho que ser levantadora a gente precisa ter um diferencial e eu sempre busquei isso. E, e o meu, eu acho que o que mais, a é, minha característica principal. Eu tinha muita força na defesa, né? Eu tinha um bom saque e acima de tudo, como levantadora, é a observação, poder observar todas as jogadoras e tudo aquilo que acontecia em torno para poder fazer um bom trabalho dentro de quadra. As a você you have to have something different, something special and I was a great defensive uh, defensive player and I also had a great serve. In addition to that, I'll also observe the players and how they play and where they would stand, so that would also help in the game. So tell us about moving Brazil to the gold generation, about the experience in Beijing with the gold medal. What were the highlights for you? Uh, talk a medalha de ouro nas Olimpíadas de a sonho. Many, many Olimpíadas I... Buscava essa medalha de ouro e foi a maior, uma das maiores emoções que eu vivi na minha vida, porque era a minha última participação na seleção. Então foi a realização de um sonho que ali se encerrou toda a minha trajetória dentro da seleção brasileira. Um, to me was a dream coming true because I've been looking for that gold medal for many years, and that moment was really special e emocional para mim, porque minha última participação no time nacional. Você diria que esse foi o seu movimento especial na sua carreira? Com certeza foi o meu melhor momento e o momento mais especial que eu sempre digo que não, não consigo definir uma palavra porque é só vivendo mesmo para saber como é essa emoção Ganhar uma medalha olímpica. that would be the greatest moment not even as a player but also as a person mm. it was really special and the best moment for me i cannot describe in one word how the moment was mm. you, you can only describe it when you live that moment when you finally get the gold medal mm. so now let's talk about your professional career in other parts of the world Quais foram os principais momentos para você na Itália, na Espanha e na Turquia? Ah, foram momentos incríveis, porque uh, foram experiências diferentes, mas ao mesmo tempo o que elas tinham em comum era a paixão pelo esporte, que eu senti nessas três cidades que eu vivi, o tanto que as pessoas gostam do vôleibol, o tanto que elas apreciam, e eu acho que ter vivido nesses países contribuiu muito também para para que o meu voleibol evoluísse e que fosse conhecida também mundialmente porque eu tive muitas vitórias nesses nesses países que eu que eu joguei. Um, to me it was a great moment in all those cities that I played in those three different countries. It was a passion for me to play and that was actually motivated me to keep playing and keep going as far as my career. And it was also great to see The passion from all the spectators had for volleyball, so I had great winnings in all those three different countries. So I'm definitely going to take this for my life. What would you say was the key for you to be able to play at such a high level for such a lengthy career? Qual foi a chave para você jogar durante tantos anos? <laughs> Eu acho que o principal é eu gosto muito de jogar Para mim. A minha vida inteira eu fiz esse esporte com muito amor, então eu acho que isso foi me dando cada vez mais força para ir tão longe, porque quanto mais longe você vai, mais difícil vai ficando, mas ao mesmo tempo, é, quando você gosta, parece que tudo fica mais mais fácil. Um, I love volleyball. It has given me so many great things, and the key thing was the passion for the sport. The further you go, the harder it gets, but at the same time, the more you love this sport, the easier it gets, mm -hmm. so you can go through. What would you say was the most challenging obstacle or most challenging difficulty you faced during your career? Qual foi maior desafio você? Meu maior desafio acho que, acho que na vida de todo atleta é, é, são as lesões, né? que você convive diariamente com isso e é muito difícil o tempo todo você superar esse tipo de, de problema. Mas ao mesmo tempo, quando você supera, você se fortalece mais. Então isso para um atleta é, é muito gratificante. E para mim, os desafios mais difíceis ou obstáculos foram as injuries que eu tive. Para um atleta, é really difícil para você superar isso. Mas uma vez que você faz isso, você you stronger. mais forte. Então você jogou contra muitos grandes jogadores. Se você tivesse que rank the top. Output Ou três jogadores que você jogou contra, quem você na lista? Quais foram os três ou dois melhores atletas que você jogou contra? Ah, joguei com várias jogadoras incríveis, mas que me chamava muita atenção como jogadora. Foi Ana Moser, que foi uma das grandes inspirações, assim, por ter jogado junto. E a Mireia, Mireia Ruiz, da, de Cuba, que, que para mim era uma jogadora. Completa fantástica. Um, if I would have to pick players, I would choose Ana Moser, not only because she was from the national team, but also I had the opportunity to play with her. And also, Mireia from Cuba, she was a mm -hmm. complete player and she was incredible to play against. Mm. So, share with us what's happening in Brazil right now, preparing for the Olympic Games. Uh, is there a, a high level of excitement going on there? Follow little bit about the Olympics. emoção tem muita estação no Brasil agora ah, o Brasil agora respira a Olimpíada é um momento importante para nós e pela primeira vez nós atletas estamos é, sentindo que é uma Olimpíada em casa né toda a construção de uma Olimpíada e está sendo muita muita expectativa é, tô todo mundo esperando que o Brasil se saia muito bem nesses jogos porque eu acho que vai ser uma grande oportunidade das pessoas conhecerem o brasil e o esporte uh, o mundo inteiro vai conhecer o, o esporte do brasil então é uma expectativa muito grande in brazil now we breathe olympics hmm. so that's what we all talk about but for us athletes and also coaches it's a great moment because the olympics are going to be a great opportunity for the world to see the brazilian sport você ainda está envolvido com o vôleibol? Ou ainda está jogando? No momento, não. No momento, eu estou é, ainda de férias, <laughs> mas eu tenho muita vontade de continuar no vôleibol. Tenho feito muitos trabalhos uh, envolvidos no vôleibol, mas uh, o meu planejamento para o próximo ano é estar tá envolvido com... com formação de atletas. Eu quero muito trabalhar com levantadoras. Então são projetos que eu quero começar para o ano que vem e de uma forma agradecer por tudo que o voleibol fez na minha vida. Um, so, right now I'm still on a break, so I'm still enjoying a break. But I have done um, some works with volleyball. But my plans for next year is to stay involved with young athletes, where, especially where I can help the setters. Mm to on those young ages. Could you see yourself coaching? Isso é como técnica? <laughs> não me vejo ainda no momento, mas é uma experiência que talvez eu possa viver um pouco mais para frente. Agora no momento eu não não consigo me imaginar como técnica, mas é uma experiência que eu acho que pode ser possível que eu viva algum dia. Right now I don't see that as my first plan, but that's definitely something that I see down the road. Mm. Então, eu veria talvez como coach de Como foi a sua família envolvida na sua carreira? Como foi essa família envolvida com a sua carreira? Foi foi muito importante. Meu pai sempre me incentivou muito, minha mãe também sempre me acompanharam. E se não fosse pelo apoio deles, se não fosse é, a disposição deles de estarem comigo dia a dia, talvez eu não. Não teria conseguido chegar onde eu cheguei. My parents were really important to me throughout my entire career. They were always supporting me from every single stage. I believe if it wasn't for their support, I would not be here today. Mm. So two more questions. First one: When you watch the game play today, how has it changed? How has the sport of volleyball changed since when you first started playing? Como o vale mudou desde que você começou? Mudou tudo, <laughs> muitas coisas mudaram, desde a bola, que a bola era branca, as regras mudaram bastante, hoje não pode mais queimar o saque, o líbero que entrou também, muitas coisas, tocar na rede que não podia, então acho que o vôleibol foi evoluindo para melhor e hoje... There were many changes, basically everything, from the ball that at the beginning was white and now it's yellow and blue, from the insertion of the libero, from the serve, and from the net touching that now it's allowed. So I saw many rules that changed the way the volleyball was playing and helped on the evolution for the sport. So all of Brazil only knows you as Fofão. Tell us about how you got that nickname. Como você conseguiu esse apelido? Bom, eu tinha 12 anos quando um treinador chegou e, e, e me chamou e dizia que eu tinha as bochechas muito as bochechas tinha muito fofo assim, que era muito fofa. E no Brasil tem o Fofão, que é um personagem infantil que se chama Fofão. E ele tem as bochechas muito grandes, mas ele é muito feio. E na época ele me chamou de fofão e eu não gostei. E no Brasil quando você não gosta de um apelido, esse apelido ele fica. Então desde os 12 anos que nunca mais me chamaram pelo meu nome. When I was 12 years old, I had a coach that said that my cheeks were cute and kind of big. And at that time we had a character, like it was a kids' character for a program called Fofão. He had a big. He had big chicks, but he was really ugly. But I didn't like it. And in Brazil, when you have a nickname that you don't like it, it actually sticks on you. So ever since, nobody called me by Elia, but by Fofão. I know it's a special moment for you. Tell us how you feel about being inducted into the International Volleyball Hall of Fame. Como Hall me sinto muito especial. e muito honrada também porque eu acho que é, é um momento único na vida de um atleta ser reconhecido fora do seu país e aonde é as pessoas realmente gostam e entendem o voleibol e respeitam o voleibol. Então, para mim, eu acho que é uma honra muito grande e eu tô, assim imensamente feliz por estar aqui. Eu To me, to be respected and also chose as an athlete outside of my country, it just shows me how people respect and love the sport. So I am really honored to be here. And we're honored to have you. We've been speaking with International Volleyball Hall of Fame class of 2015 honoree Elia Souza. This is Volleyball in Perspective, and I'm your host, Joel Daring. Thank you for watching.